I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race, every move was on the page, but I didn't like their way, had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. Fala, galerinha do canal Trilhas e Camping Oficial. Olha nós aí, junto mais uma vez. Eu e Mano Johnny de novo, né? Terceiro sabadão aí pra vocês aí. Tá eu e Mano Johnny, mas... esse é um único sábado pra nós aqui, né, Mano? Exatamente. É um sábado pra 1001 coisas a fazer. Pois é. O Mano Johnny já gravou pra ele hoje. Eu já gravei, conforme vocês viram aí, os dois últimos vídeos anteriores do sábado, né? E agora vamos pra mais esse vídeo aqui, que é plantação de coentro. Quem gosta de coentro, fala conosco. Tem coentro aqui dentro da estufa e também tem plantação aqui fora, que eu também vou estar levando vocês para ver essa plantação linda, top de bola, né, Mano? Gigante, muita coisa, né? Então vou virar a câmera aqui, fica com a vinheta que eu já volto. Ihá! Aí, galerinha, olha só, isso tudo aqui é coentro, né? Vou começar daqui para lá, né? Lá no final eu mostro para vocês, vou explicar direito como é que tá a situação aqui. Esse aqui tá bem novinho mesmo. Olha só, olha, muito miudinho, né? Recém plantado. Esse canteiro aqui de fora a fora, esses quatro canteiros aqui, ó. Tem acho que 15 dias, né? Foi que, conforme ele falou ali, né, Mano Johnny? 15 dias, processo aqui de 15 dias cada canteiro desse, né? Então, agora eu vou mostrar mais outro processo, mais 15 dias, que o... Ai, gente, desculpa, que a gripe ainda tá. Que o rapazinho tava falando com a gente, que o coentro, o processo de colheita dele, é um mês, né? Um mês, mas no verão, né, Mano Johnny? No verão. Agora nós estamos aqui no inverno aqui, então o processo de crescimento, né, é mais lento. O processo é mais lento. Então tem coentro aqui que já está com 45 dias de plantado já e ainda não está no ponto de colheita, né? Então agora esses aqui, ó. Esse aqui já tem 30 dias, né? Se fosse no verão, ele já estaria bem maior, já estaria no ponto de colheita, mas como ainda é inverno, ainda está retardado o processo. Aqui tem, acho que 15 dias, aquela primeira que eu mostrei ali, acho que não tem nem 15 dias, foi plantado bem recente. Essa aqui tem 15 dias. 15 dias. Aqui 15 dias, 30 dias, 45 dias. Olha só, aqui já tá um pouquinho maior, né? Essa de 30 dias. Olha só. Bastante coentro, né? O coentro, ele é bom para peixe, né? Pelo menos que eu conheço, né, João? Você conhece para alguma outra coisa? Ih, rapaz, não me pergunte que eu tô perdido aqui. Então o povo... cegos às escuras aqui. Então o povo vai ter que deixar aí nos comentários, né? Se tem alguma outra finalidade do coentro, além de peixe. E hoje, galera, o pessoal que são os produtores, né, no caso, né? Mas tá todo mundo com vergonha, ninguém quer aparecer na frente das câmeras. Não, e eles acabaram de chegar do Rio também, né? Acabaram de chegar do Rio, né? Foram fazer uma entrega, né, de couve-flor. Couve-flor, né? Couve-flor. Foram entregar lá. Saíram cedo, esses caras saíram 3 e pouco da manhã. Então, acabaram de chegar, estão cansados, né? Então também não vou tomar o tempo deles. Já só em estar autorizando a gente gravar aqui já é um privilégio pra gente, né? Exatamente. agradeço demais aí, ó, a eles aí por autorizar a gravação, né? E quem for da região aqui, já tá quase, algum já, ó, esse aqui já tá com 45 dias, se eu não me engano, conforme o rapaz tava falando comigo. Quem for da região aqui e quiser comprar, né, no atacado aí, esses coentros, olha só, uma quantidade bem grande. É, quem quiser comprar, eu vou tá deixando o link, deixando o contato. Foi autorizado, né? O rapaz isso. Até... ele perguntou se podia, brincou, né? Se podia botar o contato, né? Para divulgar a venda. Mas o nome certeza. Também do local, né? Sítio... Isso, Sítio Quatro Irmãos. Exato. Sítio Quatro Irmãos, aqui em Nova Friburgo. Aqui é Rio Grande. Aqui é Rio Grande. Quem vai sentido da... pega a estrada Friburgo-Teresópolis, né? Pega quem vai para São Lourenço, pega a esquerda ali perto do Aras e entra a estrada de chão ali. Só sair perguntando que o povo conhece. Aqui todo mundo conhece todo mundo, né? Então o contato do rapaz, o Diego, vai estar aí para quem quiser comprar o coentro, né? E também a couve-flor, que eu já vou mostrar a vocês, né? Então tá aí o coentro, bem bonito esse aqui já, né? Esse aqui já tá quase a ponto de colheita. É pequenininho, né? Você acha que o coentro, acho que não é demorado igual outras coisas não, né? Isso, conforme o rapazinho tava falando com a gente, né? No verão é 30 dias. No verão é 30 dias. 30 dias aí pra assim, desde o plantio até o ponto de colheita. Ah, só que aí agora no inverno 45 dias. É mais retardado um pouco o processo, né? Mas tá aí, ó, mais um aprendizado que a gente vai tendo aí. Mas o coentro é um tempero, né? É um tempero. Que, tipo assim, eu também entendo um pouco, galera, de cozinha ao sulfato, uhum. Tá? E ele lembra, a aparência dele é, pra quem não tem costume, lembra muito a salsinha. Salsinha. O que diferencia o sabor, o cheiro, o sabor, né? Mas lembra muito. Para quem não tem conhecimento, confunde. Eu antigamente eu confundia coentro com salsinha. É show, né? Mas é top, né? Top. E a estrutura também é uma estrutura bem assim diferente, né? Depois a gente procura até saber com ele, que é tudo fechado em cima e em volta é tudo tela também. Tela. É aqui, gente, ó. Tem a tela aqui, ó. É um troço bem... é quase que uma... caraca. É praticamente... é uma estufa mesmo. É vedada para não infiltrar, não entrar bicho, né? Para poder afetar aí o plantio, né? Bem legal. Tem também um sistema de rede, né? Uma rede ali, que ó, puxa, parece que cobre. Aí eu não sei o significado, né? Provavelmente... o sentido da rede, né? Até perguntar nele, né? O que faz essa rede, né? E isso aqui, gente, vocês estão vendo, é a tubulação de água que faz a irrigação de cima para baixo. Também. Show de bola, né? Então, Johnny, segura aqui, faz um favor. Sim. Vai mostrando o pessoal um cadinho enquanto eu pego minha mochila ali, que eu deixei jogada no chão, galera. Ah, não, beleza. Aí, galera. Johnny aqui assumindo aqui as gravações. Olha só como que é distante. E é bem longe, né? É todo um processo lá do começo, aí vem subindo, vem crescendo, até depois chegar no final para colher. Bem legal. O Mano Eduardo tá aqui. Então vamos aqui agora, galera. Couve-flor. O coentro ali tá bonito, hein, Bruno? Tá. Bonito. Ah, galerinha, ó, mostra lá. Aquele lá que é o dono do coentro lá, ó. E aí, rapaziada, beleza? Ah, quiser comprar, é com ele que vocês vão falar. O telefone tá aí embaixo na descrição. É com ele que vocês vão falar aí, ó. Show de bola. Olha que coisa linda. É, um salve aí pra galera de Rio Grande, isso aí. Que coisa linda que tá. Olha, esse tá bonito mesmo, tá gigante. Olha o tamanho que tá. Enorme, botar a mão por cima aqui. Olha só. Poxa. Tá enorme. Galera, o proprietário aqui, né, que eu acho que é o irmão do proprietário, falou que aqui tem aproximadamente 12 mil pés. 12 mil. Aí, 12 mil só aqui. Só aqui. Tem mais 10 mil lá pra cima. Aí tá tudo dividido, né? 10 mil, acho que 7 mil ali no pedaço ali, mais 5 mil mais pra baixo. Exatamente. Muita coisa. Ah, eu gravei, viu? É. Aqui, esse aqui eu já acho que é salsinha. Tá bem parecido. Ah, é verdade. Bem parecido. Esse aqui é a salsinha. Ó. Aí, galera. Até o cheiro é diferente. Esse o cheiro foi aí, galera. Brincadeira. Mas esse... Mas esse aqui... No caso, essa aqui já não é pra venda, né? Essa aqui não, essa aqui é cultivo ali... É para consumo, né? É para consumo. Consumo, exatamente. É, aqui o pezinho de pimenta. Pô, a pimenta tá, tá bonita. A sequinha, aqui algumas, mas... tem umas verdinhas. Aqui em cima já tá verdinha, galera. Verdinha. Olha só. Ó, se tirar tem que comer, tá? Deus me livre, essa pimenta aí deve ser braba. Eu como, hein? Eu como. Mas... Você vai saber qual é, como é que é essa pimenta aí. Vamos saber agora. Deus me livre, cara. Prepara a garrafa d'água aí. Vamos lá. Vou pegar uma sequinha aqui para poder plantar. Ó. Tá suave. Não tá picante. Que pimenta é essa? Cara, não sei. Sabe não? Dedo de moça? Eu não peguei a semente, por isso não tá queimando ainda. Ah, é, você deu sorte então, porque ó. Mas eu vou pegar. Dedo de moça. Galera, pimenta, dedo de moça. Tá enrolado, né? Não tá queimando não. Mas eu peguei a semente, não sei se é porque é que eu peguei verde. É? Se não queimar na entrada, queima na saída. Aí, galera, aqui ó, temos aqui também a salsinha. Só que essa daqui, galera, essa é cebolinha. É cebolinha, desculpa. Salsinha é aquela lá, galera, tô trocando as bolas. É, só que esse aqui é pro cultivo, tá? Tá, pessoal da casa aqui, né? Couve. Temos aqui a couve. Essa é tradicional, né? É lisa, né? É, a couve, se não me engano, é manteiga. Assim. Manteiga. É. É, os 5 mil pé, não, 10 mil que ele fala, 12 mil, né, de couve-flor aqui, só essa parte aqui não, vai descendo ali e vira pra cá também, né? Ah, sim. Né? Aí, galera, lá do outro lado lá, ó, lá na frente lá, ó, acho que lá são os 7 mil, uma coisa assim. Acho que é 7 lá e mais 5 pra baixo. Isso aí. E aqui, ó, isso aqui é uma espécie de couve também. Ah, sim. Olha aqui, só que ela, tá vendo? Ela tem uma borda diferente. Eu não sei dizer se essa aqui, se é comestível, se não é. Galerinha, deixa aí nos comentários se vocês conhecem essa couve, a espécie dela, e se é comestível ou não. Cara, eu acredito... Pode ver que ela é igualzinha à outra. Eu acredito que sim. A textura. Ou, inclusive, olha lá, a folha dela, ela fica até roxa, né? Depois de um tempo, né? Doideira. Eu acredito que sim. Muita gente usa para dar de alimento para galinha, né? É, realmente. É aqui, ó, a continuação da couve-flor. Olha só, galera. Que top. Show, hein? Tem muito, hein? É muita coisa. Muita coisa mesmo, galera. Lá vocês estão vendo lá um verde que tá para recolher, e embaixo já onde está limpo é o que já foi recolhido, que eles levaram pro rio. Isso aí. Deve ser o Ceasa, né? É, ele falou o nome do local ali, eu esqueci. Caramba. Irajá. Ah, Irajá, galera. É o Ceasa de Irajá, se eu não me engano. Isso aí. É. E aí, Du, como é que tá aí? Tá queimando a pimenta? Não, não queimou nada. Dedo de moça? Dedo de moça. Não, não sei se é porque que eu peguei a verde, a novinha. Ah, deve ser. Né? Mas não queimou nada. Nada, nada. É, mas eu não gosto de pimenta, não. Nem uma gota de picância. Olha só, galera, o tamanho. Cara, que... Olha que essa é gigante, cara. Que olha. Bonito. Olha o tamanho. Quase 2 palmos de couve-flor. Top, né? Muito top. Muito lindo. E para crescer dessa forma, a couve-flor, se eu não me engano, acho que é 75 a 90 dias. Sim. Com certeza não, tá, gente? Eu acho que é isso aí. O senhor lá tinha falado uma vez comigo, só que memóriazinha meio fraca, né? Esqueceu. Mas ela cresceu, né? Acredito eu que essa aqui já esteja no ponto de colheita, mas além disso, você pode ver a saúde que tá, né? Você pode ver, pode ter certeza que aqui tanto o cultivo, o preparo da terra é muito bem feito, quanto a limpeza, né? Tudo, né? Para manter o produto saudável dessa forma que vocês estão vendo aí. Tá de parabéns. Né? Se não tiver cuidado, não adianta só pegar, semear e jogar água e esperar crescer. Não é só isso, né? Tem todo um processo aí produtivo para ela chegar nesse ponto com essa saúde aí que vocês estão vendo. É isso aí. O pessoal aqui do sítio Quatro Irmãos estão de parabéns, tá? Né, que continue Deus abençoando aí a família aí, né? Amém, filho. Que é daqui que vem o comer, né? E também leva aí a outra, todo mundo aí, né? As pessoas aí, né? Sai daqui pra nossa mesa. Isso. Através da nossa compra também ajuda a levar. Enriquece ali também a mesa deles também. Né? Exatamente. É isso aí. Agora eu vou estar passando pro Mano Eduardo aqui. Vou dar um pause aqui, daqui a pouco. Vai dar um pause aqui? Então vou dar um pause aqui, galera. Fala, galerinha! Canal Trilhas e Camping oficial tá de volta. Os caras lá estão me induzindo a comer pimenta, ó. Os rapazes estão ali, galera. São os donos aí, os proprietários. É Diego e... Galego, Luiz Felipe Galego. Isso aí. Cara, eles estavam falando que eu dei sorte que eu peguei a pimenta verde. É, agora eu vou ali ver se eu acho a vermelhinha pra poder ver se ela tem picância ou não tem. Rapaz, o menino aqui comeu a pimenta, mas não fez nem cara feia. É, mas, a mesma coisa que eu pegar uma folhinha dessa de coentro ali e morder, ó. É isso aí, não... A pimenta tá a mesma coisa. Agora eu vou ver se eu acho a vermelha. Mas a verde eu acho que não tem muito... Quanto mais vermelhinha, ela queima mais, né? Aqui, achei um aqui, tá meio seco. Deus me livre. Tá meio seco. Ó, vamos ver essa aqui? Mas vamos ver essa bichinha. É porque ele gosta de pimenta, por isso que ele não... Essa tá seca. Ih, rapaz. Essa parte verde aqui. Aonde tá a água que ele falou? A sua água acabou? Ali na mangueira. Vamos ver. Essa aqui tá com um pouquinho. Essa aqui tá boa. Diz que não é. Essa tá queimando. Eu tava pensando que tem cera na língua. Essa tá... Ele pensou que eu tenho cera na língua, olha aí. Essa tá queimando, hein? Agora eu aceito aquela água. Rapaz, nem morde mais não. Ó, essa queima. Disco, juro. Então, gente, ó, vou ensinar uma coisa pra vocês. Quando vocês fizerem aposta com alguém... Vai na verde. Desafiando que vai comer a pimenta, sem beber água, vocês pegam a pimenta que tiver verde. Não pega que tiver vermelha, não. Agora o menino fez careta. Rapaz... Olha, a boca tá queimando mais do que o cano de descarga da moto. Ô, louco! Cadê a água? Ai, ai. Ali, ó, naquele cano ali, ó. Ali embaixo, ali, ó. Agora ele comeu a pimenta certa. É. Olha só, galera. Menino, como é que tá? Tá igual o Camilo, bebendo água. Ai, ai. Mas, rapaz. Vou parar por aqui. Visto. Não, para não. Eu não tinha visto, não. Vou mostrar o pessoal ali. Pera aí, rapidinho, antes de mostrar. Outra coisa, não tem nada que ameniza a pimenta, tá? Eu já vi vídeo relacionado a isso. Beber água não ameniza, que nem eu botei. Que ameniza o quê? É beber leite, conforme já falaram, não ameniza. Só para a ardência enquanto você tá com aquele líquido ali na boca, né? Da água. Só ali. Ou leite, ou um refrigerante, um suco. Ameniza enquanto o líquido tá ali na boca. A partir do momento que você esvaziou a boca, igual eu tô agora, a picância da pimenta volta. Permanece. Permanece. Agora eu vou mostrar o pessoal aqui. Eu não sabia isso não. Agora eu... Ah, maneiro. Sistema. Sustentabilidade. Ah, show. Placa solar. Olha só, galera, que top. E é um custo, né? 5, 10, 15, 20, 25 placas. Nossa. Isso aí eu vou te falar, é uma economia na conta de luz, tá, gente? Maneiro o sistema. Tem o on-grid, né? Quem não sabe, tem um sistema on-grid e tem um sistema off-grid. O on-grid, ele é associado junto com um relógio que, tipo assim, o seu consumo, ele é tipo assim, que é retornado para você, né? O valor. É, tipo assim, você gerou tantos watts, esses watts vai passar para você de volta. Aí, o off-grid, né, já é mais independente. Entendeu? Que legal. Show, né? Agora eu vou dar aquele pause aí para finalizar o vídeo. Então, galerinha, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Você gosta de cuento? Então assista esse vídeo. É, não, é a finalização, já assistiu. Ih, é, velho. É verdade, galera. Que burro. Esquenta não, galera. Ah, rapaz, a pimenta afetou até a narina. Limpou, o cantinho, né? Da narina. Mas tá bom. Ó, quer ganhar uma aposta, um desafio de comer pimenta, você come a pimenta verde. Você comer a vermelha, vocês estão lá, estão enrolados. É, galera, então deixa aí, ó, que, se vocês sabem alguma outra receita com coentro, além de peixe, né, alguma outro prato, né, que não seja peixe. E se vocês gostam aí, ó, da couve-flor também, né, couve-flor milanesa, né, Mano Fábio? Mano Fábio que gosta, hein, Mano Fábio? Né, Fábio? Forte abraço. Forte abraço, Mano Fábio, o Jovane do Abacate, forte abraço, General, forte abraço para a família toda do General, para Jéssica, para todo mundo em equipe. Todo mundo, para a turma toda. Beijão para minha esposa amada, Luciana, minha filha Maria Eduarda, para Seu Francisco, Dona Madalena, o pai e a mãe do Johnny. E fala que é nós. Por aqui ficamos nós. Aguardo vocês no próximo vídeo. E fala que é nóis. Irá!